Olá, caros internautas da Mix TV Alternativa. Esse é o nosso primeiro Santana Connection Mundi, né, onde a gente traz figuras endêmicas de Santana do Acaraú para tentar levar um pouco de entretenimento a você. O objetivo desse programa é eternizar essas figuras endêmicas de nossa cidade e levar um pouco de entretenimento a você, caro internauta e telespectador da Mix TV Alternativa. E vamos dar início apresentando os nossos convidados de hoje. Estamos aqui com ela, a comediante, a artista de rua, a Nega Maluca. Seja bem-vinda, Nega Maluca. Ai, gostei da tua camisa, bicho. Boa tarde, né, meus amores, telespectadores do Connection Comédia. Prazer, sua nega maluca. Obrigado, nega, pela sua participação aqui no nosso primeiro Santana Já vou embora, Connect. Já vou embora. Mude, já vai, nem chegou ainda. Vou pegar pra participação, já vou embora. Estamos aqui também com ele, que é um grande artista plástico aqui de nossa Santana, né, conhecido por todos. Ele é Vileimar Oliveira. Ok, e nós estamos também com ele, diretamente lá do bairro da Veneza, nosso correspondente interbairro, Alex. Alex, boa tarde, como é que está aí? Boa tarde. Como é que está aí o clima aí na Veneza? Tá quente? Tá bem. Muito bem. Alex, obrigado aí por você estar participando, né, desse nosso Santana Connect, ok? Ok. Ok, então vamos dar início. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Igor Braga. E eu queria lhe fazer um convite pra gente fazer uma suruba com a Nega Maluca lá no motel. Fala, minha Nossa Senhora! Esse bicho não é nada! Muito bem, não. Eu sou casado, viu? Vai, vocês vão lá e faz a suruba lá. Esse vocês vão, sabe? Legal. Esse bicho não faz nada. O nosso convidado pode ficar aí à vontade. Nós estamos aqui uma fartura, né? De fartura, comida. Fartura, xilito. Nós vamos hoje falar de vários assuntos, legal, não é isso? Todos aqui. Mamãe, eu tô na crow. Xilito e espoca bucho. Muito bem. De vocês, uhum. A Nega Maluca de Leimar, nosso correspondente, Alex, que está lá no bairro da Veneza, nosso link ao vivo. Okay. Eu queria saber de vocês, neste mundo de tecnologia, é celular, internet, vamos começar pela Nega. Nega, o que é que você diz dessa tecnologia? Ah, rapaz, o que eu digo dessa tecnologia é que está muito tecnologiado. Muito bem, tá muito tecnologia. É por isso que eu tenho um celular. Isso é o seu celular? Esse é o meu celular, ele é tecnologiado, pega até briga de muriçoca, mas de vizinho. Muito bem. Nosso artista, o que quer dizer dessa tecnologia? A tecnologia tá muito avançada e tem muita gente levando chifre por causa do celular. Tá todo se tremendo, cara. Nega Maluca, você por acaso andou pegando chifre pelo celular? Eu andei pegando, é porque tem um tal de cor no WhatsApp. pensa que não sabe mensagem, eu e amor. E o corno perto dele, é o tal de cor no WhatsApp. Tem isso também. O nosso correspondente lá da Veneza, Alex. Alex, o que é que você tem a dizer da tecnologia? Oi? É bom demais. Você tá ouvindo a gente? O sinal, o link tá chegando bem aí? Tá chiando? Como é que tá, Léo? Tá chegando bem? Tá. Tá, ok. Então a tecnologia pra você é boa, não é isso? É. Ô, Braguinha, assim, não dá pra cumprir a conversa, certo. Né? Certo. Mas só pra reforçar o negócio da tecnologia tecnologiado, tem um tal de Macumba Online. Macumba Online? Rapaz. A turma recebe o espírito aí no WhatsApp, ó. Rapaz, pra você ver... Como a tecnologia tá demais, né? Aqui ponto... Eu ouvi falar, não falar, mas comprovaram, os cientistas comprovaram que o Alex sabe que ele achou bom a tecnologia. Alô, meu amigo, Alex, você tá na Veneza?
Tá ouvindo aí, Alex? Tá ouvindo aí, Alex? Chegando? Tá, né? Tá. Pronto. Ah, legal. Muito bem, nosso correspondente Alex aí. Alex, tô ouvindo aí que você tá lanchando, né? Esse é o lanchezinho da tarde, isso aí? Tô. Muito bem. Tá bom o lanche, Alex? Muito bem. Nosso Alex, eu posso fazer uma pergunta pra você? Não, você tá na Veneza. Olha, Alex, você tá me ouvindo? Tô. Ah, legal. Escute. Alex, você tá lanchando o quê? É um caviar com rapadura? Ou uma bisteca? É o melhor que tem. Muito bem. Eu queria saber... Essa é legal. Vileimar, eu queria saber de vocês o seguinte, ó, no Brasil... a transposição do Rio São Francisco deu-se início em 2007. Legal. E se arrasta até hoje. Uhum. No Ceará, nós temos o metrô de Fortaleza, o Metrofó, que teve início em outubro de 1977, quando o governo federal liberou uma verba no valor de 40 milhões para os primeiros estudos. Legal. Com a criação da Coordenadoria de Transportes Metropolitanos, e até hoje o Metrofó não foi concluído por sua totalidade. Uhum. E em Santana do Acaraú, nós temos o Açu de Carnaúbas, né, que teve seu projeto que é aí da década de 50. De 58. De 50, na década de 50, né? Foi iniciada a sua obra em 92. Uhum. E temos também o Mercado Público de Santana, que iniciou-se em 2009. Ambas essas obras se arrastam por vários e vários anos, uhum. certo? Eu pergunto aos nossos especialistas, se vocês fossem prefeito de Santana, o que é que vocês fariam para concluir essa obra? Começa aí pelo Vilemar, depois eu começo a Vilemar. Se eu fosse o prefeito de Santana, a primeira coisa que eu fazia era comprar uma vaca. Uma vaca para concluir essa obra? É, aí depois eu fazia o matadouro, depois eu ia para o mercado. Pronto. Depois eu ia comprar a carne. Isso com a... Peraí, vamos entender. Você compraria uma vaca... Compraria uma vaca, um boi. Gorda. Gorda. Certo. Aí depois faria o matadouro, aí depois faria o mercado. E o açude de carnaúba? Não. Calma. Certo. A vaca já estava engordada que eu já tinha feito o açude. Então a sua sugestão aí, o seu projeto era comprar uma vaca para concluir essas obras. É. Muito isso, muito bom. Tudo por causa de uma vaca. Muito boa essa sua proposta, viu? Se você fosse o prefeito de Santana, o que é que você faria, Alex? Fazer um marcador. Ai! Ui! Peraí. Legal. Ok, você, liga maluco, se você fosse a prefeita de Santana, o que você faria para concluir essas obras? Olha, ei, Braguinha, se eu fosse a prefeita de Santana, a primeira coisa que eu faria era comprar um burro. Um burro? É. Vejo quanto. Em seguida, uma carroça. Muito bem. Porque é o seguinte: primeiro que eu fazer logo era lá aquele bicho lá, o carnaúba, né? Porque botava as coisinhas em cima da colocinha. Deixa eu falar, rapaz. É legal, neguinha. Sabe por quê? É legal porque a minha vaquinha ficava comendo uma coisa com uma outra. E por último, primeiro fazia o bicho lá, né? Como é que diz? O carnaúba. Em seguida, eu faria o mercado público. Legal. E para encerrar isso, eu faria o matadouro. Sabe por quê, Vila? Porque o burro tava morto mesmo, ia por lá mesmo. Martador. Uau. Muito bem. Agora vamos falar com o nosso correspondente Itebairro, né, Alex. Alex, tá na Veneza. Você tá ouvindo aí a discussão, a nossa discussão? Tá legal. Muito bem. Diga aí pra gente, se você fosse prefeito, o que você faria para concluir essas obras? Eu pago uma vaca logo. Comprar também uma vaca? Uma vaca. Até eu tô vindo que eu estou aqui cercado de...
faz matador. Aí mata ré, bora fazer carro. O código de título, pô. Alô, legal. Alex, você tá me ouvindo? Alex, você tá na Veneza, você tá me ouvindo? Ele é lindo, ele é lindo. Ah, eu amo ele. Muito legal. Alex, você, graças a Deus você entrou na minha opinião de comprar a vaca. Eu comprei o burro. Muito bem. Legal. Então, Alex, então você concorda aqui com a opinião da Negra e do Vileimar, é isso? É. Mas não vai chorar, não. É, vamos... Mas, Alex, desculpa, meu... Ok, fica à vontade, Vileimar. É, Alex, você tá me ouvindo? Alô, o link caiu. Ei, alô? Junta ele, caiu. Alô? Pode falar, Alex, fala aí. Alô? Oi. Pronto. Alex. Oi. Mas é tão ruim matar a vaquinha, você não acha, não? Não faz isso não, Leleco. O Alex tá lá na Veneza, pessoal. Às vezes chega, demora a chegar, né? A gente pede a compreensão aí dos nossos internautas, né? Por causa do link demora cinco minutos. É, demora cinco minutos. Mas, ô, Alex. Diga, amor. Alex, mate um boi. Não mate a vaca, não, porque a vaca tem que procriar. Não vai matar o animal, não, pelo amor de Deus. Ele quer viver aí. Uau. Muito bem. Nega, muito bem. Se fosse pra escolher pra casar, você queria casar com o Vileimar ou com o Alex? Olha, se fosse pra mim escolher, pra mim... Porque pobre não se casa, pobre se amanceba. Junto os trampos, o pobre se amanceba. Eu me amancebarra com o Alex, ó. Muito bem. E aí, Alex? Sabe por quê? Ele tem um sorriso maravilhoso. Olha aí, ó. Lindo. Essa boca dele parece o Maurício Matar. Mata munição, calma. Mata. Tinha coragem, Alex, se juntar aí com a nega maluca? Eu. Olha aí. Tu faria esse casamento? Tu faria esse casamento, Vileimar? Muito bem, olha aí, viu? Mas só fazer uma pergunta pra nega maluca. Diga, assim, diga. Você veio da África do Norte? Eu vim lá da África do Sul, Zé, porque eu vim de... Não, na África do Sul só tem branco. É porque eu vim de lá, que eu sou... Você, eu sou não, adotada. Eu acho que você... Eu sou adotada. É, não. Eu sou adotada. Ah, pela Madonna? Eu sou adotada, não. Pelo... Não, pelo Michael Jackson? É pelo Michael Jackson. Ah. Muito bem. Então pronto. É, ele morreu branco. Ele morreu branco. Vamos. Esse foi o nosso primeiro Santana Conecto. Até a próxima, se Deus quiser. Fui!